Vai chegar, Sérgio. Vai chegar, Sérgio. Eu falei pra você. Ali, ó. Eu falei que ia chegar, Paraná. Eu conheço esse aqui. Valeu. Aqui tá ganhando o camarote de primeiro. Ô, Sérgio. Vai entrar o jogo. Respira. Eu conheço. Eu conheço esse aqui. Vai entrar o jogo, teu. Bota três pra nós. Ele quiser. Vamos, vamos, vamos.